Se você hoje não consegue ser promovido dentro da empresa que você está e a empresa prefere ficar trazendo sempre pessoas de fora, isso significa que tem algo no seu posicionamento que não está bom, firme o suficiente para que a empresa sinta segurança. E se a empresa que você trabalha hoje não tem segurança, não é a próxima empresa que terá. Então, antes de pegar e sair tentando mudar, sair mudando de empresa, de área, de não sei o quê, primeiro faça o movimento de olhar para dentro, olhar para você e ver o que que você precisa consertar em você. No momento que você consegue consertar posicionamento, todos os pontos que a gente trabalha muito forte aqui na mentoria, que eu venho trazendo alguns pontos para vocês aqui gratuitamente. Nesse momento as coisas começam a mudar. E aí sim fica mais fácil você decidir se você quer ficar dentro ou se você quer sair, tá bom? Mas o minha carreira, minhas regras é, o movimento é meu. Eu faço esse movimento. E depois que eu trabalho isso em mim, aí sim eu escolho aonde eu prefiro ficar.